Test, recording TCS 300, the first stereo cassette recorder in the world, portable cassette recorder, the first stereo in the world. I have a crow and contour working. Pause. Record. I have a crow and contour working. Stop. Que vem, que passa, um doce balanço, caminho do mar. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema. Só minha, se ela soubesse que quando ela passa, o mundo sorrindo se enche de graça e fica mais lindo por causa do. Okay.